gente agora? Festa junina da Alice da escola. Vamos passar o batom? Ah, olha ali. Vamos passar o batom? Ó, estamos chegando. Ela vai passar o batomzinho vermelho. Né? Faz o biquinho. Como é que é o biquinho? Deixa a mamãe agora espalhar com a mãozinha. Batom. Depois você vai mostrar pra irmã. Lá, pra todo mundo. Mostra pra todo mundo como é que você tá linda. Dá um sorriso. E a pose? Faz o biquinho de batom. Olha pra mim. Olha aqui, ó. Dá um sorriso. E o biquinho? Como é que é o biquinho? Tá muito linda. Agora a mamãe vai passar na mamãe. Espera lá, gente, que a gente tá chegando na festinha da Alice, né, filha? Né? Dá o seu like, fala. Se inscreva no canal. E vamos lá, que eu vou dançar muito linda. Fala. Venham aqui atrás, que aqui também tem barraquinha, hein, galera? Vamos lá! Isso aí, turma. Lembrando que aqui precisa...